Reinhard Koselleck, Futuro Passado, Contribuição à Semântica dos Tempos Históricos, editora PUC-Rio, edição 2006, parte 3, sobre a semântica histórica da experiência, capítulo 12, Terror e Sonho, anotações metodológicas para as experiências no tempo do Terceiro Reich, páginas 247 a 265. Ponto 1. Es Fakte, Res Fiktei, fato e invenção. Si fingat, peca in historia, si non fingat, peca in poesia. Aquele que inventa peca contra a história, aquele que não inventa peca contra a poesia. Com esta frase, Austen resumiu no século XVIII, em um único par de conceitos opostos, a história duas vezes milenar de um tópico, nota 1, que será lido no final do livro. A história teria que ater-se às ações e ocorrências, aos fatos, enquanto a poesia deveria ou viveria da ficção. Os critérios para discernir entre história e poesia se relacionam com as formas de apresentação que, formuladas como uma pitada de exagero, deveriam ocupar-se com o que é ou com o que parece. Mas, na verdade, os caminhos cruzados das determinações retóricas entre história e poesia não se deixam reduzir a um par de termos tão simples. Já o conceito comum de coisas permanece ambíguo, pois a realidade dos fatos e ocorrências não pode ser a mesma que a realidade das ações inventadas. Nota 2. A aparência pode abarcar desde o logro passado pela verossimilhança até chegar a lampejos de verdade. Nota 3. Até o século XVII, falando de modo geral, apesar do grande número de zonas intermediárias dessas posições extremas, puderam ser deduzidos dois campos que atribuem o lugar de honra, respectivamente, à poesia ou à história. Alguns atribuíram maior valor à verdade da história do que à poesia, pois aquele que se ocupa com os fatos ou as ocorrências apresenta a realidade nua e crua, ao passo que aqueles que se ocupam ou introduzem a ficção induzem a mentira. Os historiadores serviram-se desta argumentação favorável à sua posição. A posição contrária se apoia em Aristóteles, que desvalorizou a história diante da poesia, ou desvalorizou a história diante da poesia. A poesia visa ao possível e ao geral, se aproxima da filosofia, ao passo que a história orienta-se unicamente pelo decurso do tempo em que coisas de toda espécie podem acontecer, como que por acaso. Nota 4. Lessing, o aristotélico do iluminismo, ainda pode dizer, ou ainda pôde dizer, diferentemente do historiador, obrigado a tratar de fatos duvidosos ou mesmo improváveis, o poeta é senhor da história, podendo se aproximar dos acontecimentos tanto quanto queira. Nota 5. O poeta ganha credibilidade por meio da verossimilhança interior, graças à qual ele organiza os acontecimentos e ações que apresenta ou que produz. A partir do iluminismo, os historiadores estiveram expostos a este postulado aristotélico. Faz parte das novas experiências do século XVIII, quando a história foi levada a um novo conceito reflexivo que também as paredes divisórias entre os campos do historiador e do poeta se tornassem osmoticamente permeáveis. Do poeta, sobretudo, do romancista, passou-se a exigir que, se quisesse convencer e impressionar, ele deveria dar a palavra à realidade histórica. E vice-versa. Exigiu-se do historiador que, por meio de teorias, hipóteses e fundamentações, ele tornasse sua história aceitável e plausível. Da mesma forma que o poeta, de sua história, o historiador deveria extrair unidade de sentido. Mencionemos, de passagem, que neste deslocamento das fronteiras também encontrou aceitação a herança teológica de uma providência criadora de sentido. É verdade que a credibilidade dos textos bíblicos foi submetida à crítica secular, mas a antiga doutrina dos sentidos múltiplos da Escritura marcou também o iluminismo. Se não soubermos ler os acontecimentos e textos do passado de diferentes estratos, isto é, tirá-los do seu contexto original e reuni-los progressivamente, não avançaremos nas interpretações da confusa realidade histórica. Com isto, suavizou-se a oposição retórica entre a poesia que finge e a história que relata. Logo que se viu forçado a construir com sua arte, sua história, e dar-lhe fundamentos morais e racionais, o historiador passou a depender dos recursos da ficção. Com isto, no entanto, tornou-se mais urgente a pergunta sobre a possibilidade de se conhecer cientificamente a realidade histórica e que nos referimos, ou a que nos referimos. A pergunta retórica pela arte da apresentação foi superada no século XVIII pela teoria do conhecimento,
Com essas alterações, ou com essa alteração dos pressupostos epistemológicos, a velha oposição entre as realidades, ou os fatos, e a ficção passou a convergir. O mérito de Chandonnet foi haver demonstrado que a realidade, uma vez passada, não pode mais ser capturada por nenhuma representação. Pelo contrário, ela só pode ser reconstruída em exposições abreviadas. Este reconhecimento da perspectiva histórica forçou mais ainda o historiador a tomar consciência dos recursos da ficção, das imagens rejuvenescidas na linguagem de Claudenis. Desculpe, eu li errado anteriormente, Claudenis. Se quisesse transmitir histórias com sentido, não só do ponto de vista da técnica da apresentação, mas também do ponto de vista epistemológico, exige-se do historiador que ele ofereça não uma realidade passada, mas sim a ficção de suas facticidades. Nota 6. Porém, mal o historiador começou a levar a sério a ficção dos fatos, ele caiu sob uma pressão ainda maior, a pressão da prova. Mais do que nunca, teve que exercer a crítica das fontes para não ficar restrito a transmitir fatos antigos e acrescentar as novidades. Assim, o iluminismo consequente levou ao postulado de que a história, em sua complexidade, só pode ser reconhecida se o historiador deixar-se conduzir por uma teoria. Na linguagem da escola de Göttingen, ele teria que levar a história de um simples agregado a um sistema, para poder ordenar e interrogar as fontes de modo a fazer com que falassem de fato. Mesmo depois desse avanço produtivo da consciência histórica, ainda permaneceu um resto não submetido que diferenciava o status da apresentação histórica e o da pura ficção. Pois não se pode negar que deve existir uma diferença entre as narrativas que relatam o que realmente ocorreu e os que relatam o que poderia ter acontecido, ou que se pretende que tenha ocorrido, ou mesmo que renunciam a todos e qualquer sinal de realidade. Mas a dificuldade da distinção consiste em que o próprio status linguístico de uma narrativa ou apresentação histórica não dá a conhecer claramente que se trata de um relato da realidade ou de uma mera ficção. Um poeta pode meter-se nas vestes do historiador, de modo que seu próprio texto não permita mais qualquer determinação de limites, que ele eventualmente procura disfarçar. Pode servir-se de fontes autênticas ou fingidas. Ao fim e ao cabo, pode dar melhores informações sobre as situações ou conflitos históricos do que o historiador jamais o conseguiria dar. E vice-versa. O historiador moderno, como Rank, tem que se alçar das afirmações particulares para gerais, como hoje, descrever estruturas e tendências sem deixar que falem as ocorrências e os acontecimentos individuais, ou os fatos. Os discursos fingidos de Tucídides, que reproduzem alocuções que na realidade não foram feitas, mas que pretendem descobrir a verdade imanente aos acontecimentos, possuem uma correspondência sistemática nas considerações dos historiadores modernos que refletem a posteriori sobre condições e transcursos, sobre ideias e épocas, sobre crises e catástrofes. Na linguagem do pré-iluminismo, ou pré-iluminismo, seus padrões de interpretação, ou os assim chamados modelos derivados da realidade, possuem status de ficção. Apesar disso, servem ao conhecimento da realidade histórica. O iluminismo, portanto, fez os fatos ou as ocorrências deixarem de estar em uma relação de pura oposição. Com esses, os fatos ou as ficções, desculpe, deixarem de estar em uma relação de pura oposição. Com esse processo, realiza-se também a assim chamada estetização, que mais tarde veio a dar cores ao historicismo ou historismo. Porém, trata-se de algo mais que estetização e consciência histórica crescente, que teriam desde então estruturado a história. Por trás da nova coordenação entre os fatos e as ficções, se encontra sobretudo a experiência moderna de um tempo genuinamente histórico, que obrigou a misturar ficção e facticidade. Na mesma cidade, um acontecimento importante será contado à tarde de forma diferente que da manhã, ou que de manhã, nota 7. Goethe, com sua habitual informalidade, expressou nessas palavras uma observação acertada que revela muito mais do que o velho conhecimento de que os homens costumam falar sobre as mesmas coisas de maneiras diferentes e contraditórias. Goethe refere-se aqui ao tempo histórico cuja força respectiva foi refletida pela teoria do conhecimento do iluminismo histórico. Na medida em que a testemunha ocular autêntica de uma ocorrência foi deslocada de seu papel privilegiado em relação ao ocorrido, o tempo não intuído ganhou uma função criadora de reconhecimento ou de conhecimento que abrange toda a história.
As testemunhas puderam ser interrogadas a intervalos cada vez maiores de tempo, e o status de uma história modificou-se. O que de fato acontece sempre já está superado, e o que disto se relata não atinge mais o que propriamente aconteceu. A história desaparece no seu efeito. Ao mesmo tempo, ela é mais do que eventual efeito, mais do que um eventual efeito que produz em determinadas situações, pois os próprios efeitos se modificam sem que a história, uma vez passada, deixe de ajudar a criá-los. Toda interpretação retrospectiva se alimenta de um acontecer passado ao qual, em cada hoje, mais uma vez, a palavra é dada. Uma história, portanto, forma uma parte do decurso estratificado do tempo, no qual, consciente ou inconscientemente transmitida, ela é sempre, de novo, rearticulada. Por isso, Goethe inferiu que sua autobiografia era uma espécie de ficção, de criação poética na qual somente nela podia encontrar a verdade de sua vida. Recorreu à ficção não porque quisesse introduzir no seu relato logro ou invenção, foi o aspecto temporal que ligou a facticidade passada à ficção de sua elaboração. E por causa desta necessidade de um intervalo de tempo epistemologicamente inalcançável para criar um novo passado, e não por causa de um flerte romântico com a poesia, também os historiadores que vieram depois sempre de novo procuraram apoiar-se na proximidade entre historiografia e poesia. O intervalo temporal força o historiador a fingir a realidade histórica, sem falar do acontecer, de alguma coisa. Ele está obrigado a servir-se basicamente dos meios linguísticos da ficção para apoderar-se de uma realidade cuja atualidade já desapareceu. As observações feitas até aqui podem ter sido suficientes para esclarecer duas coisas. Primeiro, que nosso clássico parte de conceitos opostos, ficção e realidade, também constitui desafio epistemológico para os atuais historiadores que se voltam para a teoria e têm consciência das hipóteses, segundo foi especialmente a descoberta moderna de um tempo especificamente histórico que forçou o historiador a uma perspectiva fictícia dos fatos, quando ele deseja reproduzir um passado já desaparecido. Nenhuma fonte invocada ou citada é suficiente para suprimir o risco de uma afirmação sobre a realidade histórica. Nota 8. No que segue, vamos nos ocupar com a relação entre ficção e facticidade, a partir de um ponto de vista diferente, mais restrito. Em vez de nos interrogarmos pela apresentação histórica e sua produção da realidade, delimitaremos metodologicamente um termo empírico ou um terreno empírico em que os fatos e as ficções estão misturadas entre si de forma extraordinariamente tensa. Refiro-me ao mundo dos sonhos que todos os dias e mais ainda à noite acompanha o homem que age, que sofre. Embora não possam ser reproduzidos, os sonhos pertencem ao âmbito das ficções humanas, na medida em que, como sonhos, não oferecem uma representação real da existência. Mas isso não impede que eles façam parte da realidade da vida. Por isso, desde Heródoto até o início da era moderna, foram considerados merecedores de relatos históricos. Além disso, desde sempre tem se desprendido deles, ou sempre lhes tem sido atribuído uma força divinatória, uma especial relação com o futuro. Vamos abstrair essa história dos sonhos que ainda não foi escrita. Nota 9. Os sonhos, pelo contrário, serão introduzidos como fontes que dão testemunho de uma realidade passada, de uma forma que talvez nenhuma outra fonte seja capaz de fazer. Os sonhos se encontram, sem dúvida, no ponto extremo de uma escala inimaginável ou imaginável de racionalidade histórica. Mas, a rigor, testemunham uma inevitável facticidade do fictício, com a qual um historiador não deveria deixar de se envolver. Para mostrá-lo, começaremos com a história de dois sonhos. As duas histórias são breves. A primeira provém de um médico do ano de 1934. Depois da consulta, pelas 9 da noite, quando quero estender-me tranquilamente no sofá, folheando um livro sobre Matias Grunewald, minha sala e minha casa de repente ficam sem paredes. Olho espantado ao redor de todas as casas, a perder de vista. Não tem mais paredes. Ouço um alto-falante berrar. Conforme o decreto sobre a abolição das paredes do dia 17 do corrente mês... Continua a história, mas não cita. A outra história é também da década de 1930 e provém de um advogado judeu. Dois bancos existem no Tiergarten. Nota da tradução. Nome de um parque da cidade de Berlim. Um verde, como de costume, e o outro amarelo. Os judeus, então, só podiam sentar-se em bancos pintados de amarelo. E entre os dois há um cesto para papel. Sento-me no cesto,
e eu mesmo penduro no pescoço um letreiro, como fazem por vezes os mendigos cegos e como também as autoridades obrigam os violadores da raça a fazer. Se for necessário, deixarei lugar para o papel. As duas histórias procedem de uma coleção de sonhos da época do Terceiro Reich, editada por Charlotte Brontë, nota 10. São sonhos anônimos, porém autênticos. Ambos contam histórias, contêm uma ação com princípio e fim. Se bem que não seja uma ação que tenha ocorrido de maneira narrada. São sonhos sobre o terror, ou dito de uma forma mais agressiva, sonhos do terror. O terror não só provoca sonhos, os próprios sonhos fazem parte dele. As duas histórias reproduzem uma experiência que penetrou profundamente nas pessoas, contém uma verdade interior que se realizou no Terceiro Reich. E mais do que isso, foi desmedidamente superada. Essas histórias sonhadas não só testemunham o terror e suas vítimas, não só testemunham o terror e suas vítimas. Hoje podemos dizer que elas constituíam um presságio. Nota 11. Se lembrarmos nossa alternativa inicial sobre ficção ou realidade histórica, as duas historinhas pertencem manifestamente ao gênero dos textos de ficção e assim podem ser lidas pela densidade e concisão de seus conteúdos. Esses sonhos se aproximam dos contos de Kleist e Hebel. Ou melhor, ainda de Kafka. Ninguém poderá negar-lhes uma qualidade poética. Parecem uma poesia que, como diz Aristóteles, não relata o que aconteceu, e sim o que poderia acontecer. Os dois sonhos contêm uma verossimilhança que vai mais longe do que pareceria empiricamente viável no tempo em que foram sonhados. Eles antecipam o empiricamente inverossímil, mas que mais tarde, na catástrofe, tornou-se acontecimento. Charlotte Brontë reuniu sonhos de cerca de 300 pessoas, salvando-os na emigração. Neles se refratam formas de experiências extremamente impressionantes. Vez por outra, é informada a situação social dos sonhadores, que frequentes vezes pode ser determinada por sinais ligados à realidade. Manifestam-se com clareza comportamentos tradicionais que, ao se confrontarem com o terror, transportaram para o sonho respostas angustiantes. A ficção ainda aponta para os fatos. E a perspectiva do sonho, claramente reconhecível, abre as três dimensões temporais dos contemporâneos que viviam então. Nas imagens dos sonhos, são captadas juntas a origem na época guilhermina, as disposições de ânimos de Weimar, o choque do presente e a perspectiva angustiante de um futuro ameaçador, a adaptação furtiva ao novo regime, a submissão por causa da má consciência, a espiral do medo, a paralisia da resistência, as interações de algozes e vítimas, tudo isso emerge dos sonhos com um ligeiro estranhamento de imagens, porém muitas vezes com claro realismo. O resultado é opressivo. São os sonhos de perseguidos, mas também de pessoas que se acomodaram ou que desejaram acomodar-se, mas não puderam. Não conhecemos os sonhos dos partidários dos vencedores. Também eles sonharam, mas ninguém sabe se o conteúdo de seus sonhos coincide com as visões dos que foram espremidos contra a parede pelos vencedores temporários. Para o historiador que se ocupa com a história do Terceiro Reich, a documentação dos sonhos representa uma fonte de primeira ordem, revela camadas que não são atingidas nem mesmo pelas anotações dos diários pessoais. Os sonhos relatados fornecem exemplos de todos os aspectos da vida cotidiana em que as ondas do terror vão penetrando, dão testemunho do terror, inicialmente aberto, depois subreptício, antecipando sua poderosa intensificação. Seja pela cautela exigida pelo método, seja pela razão plausível e não de não serem muito acessíveis. Os sonhos não figuram na lista das fontes da ciência histórica, mas ninguém pode impedir que um historiador promova a condição de fonte um testemunho qualquer, desde que o interrogue metodicamente. Das histórias que antes foram sonhadas e depois relatadas, podem ser tiradas conclusões para as realidades históricas do terror após 1933. Utilizados dessa forma, os sonhos, como se disse, possuem o status de textos ficcionais, assim como os textos poéticos, permitindo que lancemos um olhar para reconstruir a realidade do Terceiro Reich, todo texto ficcional pode ser transmitido como uma fonte de informação maior ou menor, ou pelo menos usado como testemunho de faticidade. Mas nossa questão pode mais ainda ser especificada. Os sonhos descritos no início
são mais do que um testemunho ficcional do terror e sobre o terror. Embora só possam ser apreendidos como texto narrativo, são histórias pré-linguísticas ocorridas nas e com as pessoas afetadas. São formas do terror que se manifestam corporalmente sem que as testemunhas necessariamente tivessem que ser vítimas da violência física. Em outras palavras, precisamente como ficção, eles foram um elemento da realidade histórica. Os sonhos não mostram apenas as condições que os tornaram possíveis. Possíveis como ficção. Os próprios sonhos são formas de realização do terror. Assim, além do status de fontes escritas, os sonhos revelam uma dimensão antropológica sem a qual o terror e seus efeitos não podem ser entendidos. São não apenas sonhos com o terror, mas primeiramente e antes de tudo sonhos no terror, que persegue as pessoas até durante o sono. Os dois sonhos do médico e do advogado judeu, supondo-se que sua gênese biográfica e conhecida, poderiam ser interpretados em uma sessão de análise psicológica individual, mas eles também permitem uma interpretação política independente, pois nos sonhos relatados por Charlotte Berard, chama a atenção que o conteúdo latente e o conteúdo manifesto praticamente coincidem. O significado político dos sonhos, mesmo que socialmente condicionados e mesmo que envolvam os destinos pessoais, continuam diretamente ininteligíveis ou inteligível. Para ficarmos nas metáforas da psicanálise, as experiências e ameaças políticas iludiram o porteiro e penetraram desimpedidas no chamado inconsciente. Ali elas fizeram surgir imagens e histórias cujo caráter político não poderia deixar de manifestar-se, a consciência com clareza. A supressão das paredes por decreto retira toda e qualquer proteção do espaço privado. O alto-falante não deixa dúvida ao sonhador, sua casa há de ser arrombada em benefício de um controle, que em nome da comunidade popular pode ser exercido por qualquer um sobre todos. A angústia compulsiva do advogado judeu para deixar lugar para o papel, voluntariamente, não exige interpretação para quem vive essa história. Em uma paralisia autoimposta, o improvável acontece. O perseguido rende-se a um absurdo, ao mesmo tempo existencial e banal, antes mesmo que o absurdo chegue a se realizar nele. Evidentemente, existe uma razão do corpo que vai mais longe do que aquilo que o medo permite ao sonhador fazer em estado de vigília. É claro que não é preciso que seja assim. George Grosz, a darmos crédito às suas recordações, teve um sonho semelhante, que o levou a emigrar para a América enquanto ainda era tempo. Nota 12. Ora, os sonhos, como tudo o que ocorre com alguém e como tudo quanto sucede, são, antes de tudo, únicos e referem-se a pessoas individuais. Porém, mesmo assim, há grupos de sonhos que têm uma história supra-individual. Na quase totalidade dos sonhos transmitidos por Charlotte Berard, a partir das experiências da geração que lhe sobreviveu, se expressa um mundo de experiências estratificado a partir da unidade geracional. Sua característica comum é a proximidade com uma realidade ameaçadora, lucidamente registrada, na qual se misturam, na vida cotidiana, para a qual convergem uma disposição de origem e uma capacidade sonhada de reação, produzindo uma capacidade de prognóstico. Por mais angustioso que fosse o conteúdo dos sonhos, a percepção dos sonhadores continuava intacta. As dimensões temporais do mundo da experiência ainda estavam de tal forma organizadas que deixavam aberto um espaço de ação imaginável. Nota 13. Isto se modifica totalmente quando voltamos nosso olhar para os sonhos que nos foram transmitidos dos campos de concentração para onde foram não poucos do grupo de que vimos falando até agora. Aos sonhos reunidos por Charlotte Berard, temos condições de acrescentar as representações de sonhos de Jean Cairo, procedente do próprio campo de concentração. Nota 14. As figuras dos sonhos mudaram nitidamente em comparação com as manifestadas na liberdade, fora do campo. E os relatos de Cairo são confirmados por outras testemunhas, como, por exemplo, os transmitidos por Bruno Bethlen, Victor E. Frankel ou Margaret Buber Newman. Nota 15. Os sonhos dos campos de concentração nos revelam um terreno onde a razão humana parece falhar, onde sua linguagem emudece. Esses sonhos distinguem-se por uma rápida perda da realidade, ao mesmo tempo, em igual proporção, aumentam os sonhos de vigília. Com isto, nos vemos impelidos a um terreno no qual as fontes escritas e orais são raramente insuficientes, são claramente insuficientes para nos dizer o que se passa, para apreendermos
ou aprendermos a ver o que realmente aconteceu, somos remetidos à metáfora dos sonhos. Os processos políticos e sociais normalmente se tornam compreensíveis a partir de textos que indicam as ações que os compõem. Também os chefes da SS, em suas comunicações escritas, em seus discursos e memórias, serviam-se de uma linguagem que permitia uma análise racional a partir do sentido do texto. Nesses casos, pode-se interpretar metodologicamente ou metodicamente os fatos e suas articulações linguísticas. Mas o que ocorria no campo de concentração era quase impossível de ser reproduzido por escrito, de ser apreendido em uma linguagem descritiva ou compreensível. O emudecimento é uma das características do estado totalitário. Charlotte Brard transmitiu o sonho de uma faxineira, já do ano de 1933, no qual o emudecer aparece ou aparece como recurso de sobrevivência. Sonhei que no sonho, por cautela, eu falava russo. Não falo russo, nem falo sonhando. Para que eu mesma não me entendesse e para que também ninguém me entendesse, caso eu dissesse alguma coisa sobre o estado, pois isto é proibido e tem que ser denunciado. Nota 16. Do Film Her, nos foi transmitida uma contrapartida chocante. Uma vez Hitler descreveu três estágios do segredo: o que ele só confiava ao seu círculo mais íntimo, o que ele guardava para si e o que nem sequer ousava pensar até o fim. Nota 17. Esta última zona leva-nos ao âmbito do inarticulado, que Cairol, como antigo prisioneiro de um campo de concentração, procura decifrar por meio das imagens dos sonhos. Suas análises coincidem plenamente com as de outros relatos dos campos de concentração, mesmo que os vários autores manifestem caráter, atitude de vida e visão de mundo inteiramente diferentes. Ao contrário dos sonhos dos primeiros tempos do Terceiro Reich, que se caracterizavam por uma clara percepção política, os sonhos dos presos em campos de concentração perdem toda a relação direta com a realidade. Os sonhos de 1933 e dos anos seguintes alimentavam-se de uma proximidade com a realidade que possibilitava aos sonhadores elaborar o terror em suas vidas. Como já dissemos, as imagens moviam-se entre a origem e a possibilidade futura em um sentido empiricamente consistente. As testemunhas, obviamente, ainda dispunham de uma liberdade de movimentos que lhe permitia fazer prognósticos a partir do que percebiam. Uma vez entregues ao campo de concentração, isto logo se modificava radicalmente. O terror diabólico do sistema de vigilância paralisava os prisioneiros, restringindo-lhes de tal forma os movimentos que, salvo raras exceções, lhes era retirada toda a percepção espontânea e direta. O medo puro e simples tapava-lhes os olhos ou, pelo menos, lhes alterava o rumo do olhar. Com as formas distorcidas de comportamento, também o mundo dos sonhos tinha que se modificar. Uma característica comum a todos os sonhos do campo de concentração é que o verdadeiro terror já não podia mais ser sonhado. Ali, a fantasia do terror era superada pela realidade. Por isso, esses sonhos também não podem mais ser lidos no sentido usual, como textos ficcionais que remetem à realidade. Quando mesmo assim o fazem, fazem-no apenas de forma inteiramente modificada, que nos remete a uma dimensão antropológica modificada. Procuremos esclarecer isso. Cairol, como outros testemunhos, faz distinção entre os sonhos da prisão anterior ao campo de concentração, cujos conteúdos ainda podem coincidir com os sonhos saturados da realidade de Charlotte Brard, e os sonhos do campo de concentração que já desfazem os elos com o passado e nos quais as relações familiares se dissolvem e a paisagem natural ou as paisagens naturais, musicais e arquitetônicas se desdobram. Destes, abstraindo-se os sonhos posteriores ao campo de concentração, ele separa por último os sonhos de salvação e os sonhos de futuro. Para Cairol, os sonhos de salvação e os de futuro, por suas funções, excluem-se mutuamente. Esta é uma observação confirmada por muitos prisioneiros dos campos, como também por outras testemunhas. Os sonhos de futuro movimentam-se nas dimensões temporais da vida passada, alimentados pela recordação de onde provinham todos os desejos e esperanças. Correspondem, em parte, às fantasias dos prisioneiros no estado de vigília. Nutrem-se de uma vida da qual os prisioneiros estavam absolutamente e irrevogavelmente separados. São sonhos utópicos. Apresentam uma imagem viva da pátria para lá do arame farpado e eletrificado da pátria que o prisioneiro busca e evoca, mas que não existe mais para ele. A pura facticidade do campo é ignorada. O passado quer se transferir para o futuro. Esses sonhos eram presságios de morte. Frankl fala de um companheiro de prisão que sonhou com a data em que seria posto em liberdade. Veio a ser o dia de sua morte no acampamento. Nota 18. Precisamente a sensação de segurança
da vida no lar, que parecia prometer esperança, se transformou em signo de morte. Totalmente diferentes são os sonhos pobres de imagens e de ação que Carol experimentou e entendeu como sonhos de salvação. Renunciando a toda a dimensão temporal, eles correspondem à experiência do campo, à destruição egocêntrica da experiência intersubjetiva. Nota 19. Que na vida comum é um prenúncio da esquizofrenia. Ganha nas condições invertidas do campo de concentração um surpreendente significado invertido. Ali vigoravam condições que zombavam de toda a experiência anterior e que pareciam ser irreais sendo reais. A necessidade de realizar-se para ficar paralisado em um estágio final da existência levava a uma inversão da experiência temporal. Passado, presente e futuro deixavam de ser linhas de orientação para o comportamento. O prisioneiro tinha que viver essa perversão imposta ao corpo. Para que pudesse libertar-se dela. Disso falam os sonhos de salvação. Eles já não pretendem fixar a pessoa no, do sonhador na realidade. Assim, em um aparente paradoxo, transformam-se em símbolos de chance de sobrevivência. Só a última etapa do desaparecimento há de já haver enfrentado a própria morte. Oferecia algum apoio e ajuda. Só assim o prisioneiro, com seu corpo praticamente aniquilado, ganhava uma margem mínima, porém decisiva para continuar vivo. Nesses sonhos de salvação, a intemporalidade a que os prisioneiros haviam sido condenados ganha um novo significado salvífico, ou melhor, uma força salvadora. A alienação do seu eu empírico transformava-se em arma silenciosa contra o sistema de terror instalado no campo de concentração, tanto por prisioneiros quanto por vigias. O que se tinha de suportar era a diabólica inversão, em que a morte parecia uma vida melhor e a vida uma morte pior, que era necessário suportar. Só nos sonhos de salvação o inferno chegava a um fim fictício, fora do tempo, mas que apesar disso oferecia ao prisioneiro apoio na realidade. Esses sonhos de salvação, vazios de ação e inundados de luz e de cores, resistem a uma interpretação histórico-social mais ampla. Em alguns casos isolados, talvez a psicologia individual os possa explicar, ou mesmo eles possam ser decifrados por alguma disposição social religiosa, como fazem algumas de nossas testemunhas. Mas do ponto de vista do método dos vários sonhos de salvação, não se pode tirar conclusões para um comportamento geral claramente definido, pois eles não contêm sinais de nenhuma realidade que possa ser lida diretamente em um sentido político ou social. O fator político mais importante desses sonhos, se assim o quisermos, é serem apolíticos. Podemos ir mais longe, vendo nos sonhos de salvação atos de resistência por eles próprios camuflados. Mas este resultado antropológico não pode ser generalizado socialmente. Por isso, os sonhos de salvação, no sentido de Carol, nada nos falam sobre outros motivos para preservar motivos que na hierarquia do campo impulsionavam, por exemplo, os grupos dirigentes comunistas ou a seita homogênea dos investigadores da Bíblia. Temos, pois, que nos conformar. Uma ou outra biografia ou gênese social levou por motivos diversos à disposição que puderam aumentar ou diminuir as chances de sobrevivência. Nota 20. Para nossa pergunta sobre os sonhos do terror, é suficiente ver que, mesmo o mundo interior, sem palavras, teve sua história secreta na qual a salvação ou a ruína teve que ser suportada. Esse mundo produziu afirmações eloquentes do corpo mudo, de que dão testemunho, e cuja decifração levanta uma pontinha do manto sobre o qual o espanto passado se havia reunido. Também elas são não apenas testemunhas do terror, mas também do próprio terror, ou o próprio terror. Mas trata-se aqui das experiências que não podem mais ser comunicadas diretamente, experiências de uma existência terrível, na definição de Carroll, que se subtraem aos métodos históricos convencionais associados à linguagem. Voltando ao nosso método tradicional, precisamente sobre o pano de fundo dos sonhos de Carroll, compreendidos como sinais, a estatística da morte no campo de concentração, que pode ser calculada, adquire uma expressão mais forte. Pois, não obstante a disposição interna para sobreviver, que observamos nos sonhos de salvação, os prisioneiros também eram mortos, aniquilados, exterminados nas câmaras de gás, de tal modo que falar de morte ou execução torna-se uma expressão pálida e convencional. No sistema global dos campos de concentração, precisamente a coragem e a firmeza, portanto, os sinais visíveis da força de sobrevivência, basta pensar em Bonhoeffer, podiam levar ao extermínio. E na rampa de Auschwitz,
vigoravam apenas critérios animais. A evidência interior das chances de sobrevivência, que se manifestava no comportamento espontâneo dos prisioneiros e de seus sonhos, não é comparável com a frequência estatística com que trabalhavam as câmaras de gás. Com isto, tirava-se dos aniquilados também o último sentido, o sentido do sacrifício. O que se realizava era o absurdo. Ponto 3. A observação metodológica final sobre diacronia e sincronia. Os sonhos aqui mencionados foram interpretados como testemunhos do terror, mas com um enfoque ligeiramente diferente, também como modos de execução do próprio terror. Para isso, eles foram sempre interpretados de acordo com a situação, sem que se fizessem perguntas sobre simbolismo intemporal, que, entre outras coisas, lhe pode ser atribuído. Mas já os sonhos de sobrevivência de que nos fala Carroll iam buscar sentido dentro do campo a partir dos símbolos comparativamente distantes, extra-históricos, apolíticos e permanentes. A autenticidade das testemunhas permite-nos confiar que eles coincidam com uma promessa de vida. O historiador, na verdade, só pode tirar conclusões dessas fontes ou dessa fonte se aprender a dar uma interpretação antropológica às imagens testemunhas de uma linguagem emudecida. Charlotte Berard renunciou conscientemente a dar à sua coleção de sonhos uma interpretação psicanalítica. Também Frankl e Bethlen, analistas profissionais, são reservados, pois, às categorias de Freud, com sua lógica de inversão, deixam de ser válidas em situações excepcionais. Apesar disso, não deixaremos de apontar uma vantagem fundamental no caminho adotado. Os sonhos são testemunhos da experiência no próprio acontecer. Eles apontam ligações sincrônicas entre perseguidores e perseguidos na execução do terror. Nesse sentido, equivalem a retratos do interior da alma, ao contrário das numerosas imagens que nos foram transmitidas em filmes e fotografias e que fixaram a miséria por seu lado externo. Os sonhos iluminam a situação dos perseguidos pelo terror, mostrando uma clareza maior do que qualquer imagem exterior é capaz de fazer. Nesse sentido, os sonhos também superam os diários e as memórias, que são redigidos a partir de perspectivas diferentes e sempre após o fato. Por isso, os sonhos, apesar de serem dificilmente acessíveis, não devem, em princípio, ser metodicamente excluídos como fontes, por mais difícil que continue sendo interpretá-los como uma teoria antropológica ou antropologicamente segura. Para apontar também os limites com que uma pesquisa das fontes antropologicamente legíveis se depara, comparemos entre si duas formas de comportamento histórico. Podem ser denominadas, para distingui-las, de diacronia e sincronia. Cada processo possui vantagens e desvantagens, que se complementam entre si. Normalmente, o historiador usará ambas as abordagens, dando preferência à sincronia para descrever e recorrendo à diacronia para relatar. O historiador trabalha, sobretudo, com diacronia quando tenta explicar as causas e as origens de um conjunto de ocorrências. Em nosso caso, do nacionalsocialismo e de seu sistema específico de terror. A dedução causal interroga como foi possível que isto ou aquilo acontecesse da forma como aconteceu. Toda explicação diacrônica admite outra e mais amplas explicações. Procuremos lembrar algumas dessas explicações. Responsabiliza-se o desemprego, ou de forma mais genérica, a crise econômica mundial e, mais genericamente ainda, o sistema econômico capitalista. Ou são mencionados os comportamentos específicos dos estratos sociais cujas vias de transmissão retomam ou remontam ao passado da história social da Alemanha, particularmente preferida é a linha da pequena burguesia, pois ninguém se identifica com ela. Ou se recorre ao nacionalsocialismo, que não pode ser compreendido sem a conjuntura política externa. Analisa-se a experiência das frentes de guerra, o Tratado de Versalhes, juntamente com as exigências dele decorrentes. Vamos mostrar aos aparentes vencedores de 1918 que podemos ser tão bárbaros como fomos apresentados na propaganda deles. De tudo isso se pode derivar uma tendência à homogeneização, de modo a produzir um discurso popular de que faz parte também o antissemitismo como estágio prévio do terror. Ou as conjunturas internas da política são incluídas entre as razões, os dias irreversíveis que antecederam o 30 de janeiro, a fase autoritária do chanceler, o sistema partidário, toda a Constituição de Weimar e, por fim, a história da Constituição alemã em geral. Ou mais, na linha da história das ideias, são oferecidos modelos de secularização e traçadas linhas de decadência das quais a sequência Lutero, Frederico o Grande, Bismarck, Hindenburg, Hitler,
representa apenas uma leitura negativa de uma genealogia antes considerada como positiva. O modelo causal genético de explicação sempre permanece igual a si próprio. Todas estas séries de explicações e fundamentações podem ser mais ou menos plausíveis. Algumas dessas tentativas ou de outras podem adquirir elevado grau de evidência, sobretudo quando estão apoiadas por citações correspondentes das fontes. O que há de em comum em tais argumentações genéticas? Antes de tudo, elas possuem formalmente em comum o fato de associarem séries diacrônicas em cadeias causais de curto, médio e longo prazo. Pode-se apelar para os fatos, tendências e estruturas, e, em geral, o historiador renuncia a explicações monocausais para ponderar diferentes séries de provas que deixam entrever um emaranhado de interdependências. A ponderação ocorrerá no intercâmbio entre a antecipação teórica, mais ou menos articulada, e a exegese das fontes. Também é comum a este procedimento que, dentre a afinidade de dados do passado, vou ler novamente. Também é comum a este procedimento que, dentre a infinidade de dados do passado, sejam retiradas cadeias causais que interpretam determinadas ocorrências ou determinados complexos de ocorrências como um resultado. Trata-se sempre de um processo de fundamentação a posteriori, de uma racionalização do olhar retrospectivo, ou, nas palavras de Theodor Lessing, de uma logificatio post festum, ou logificação após a festa. Nota 21. Mas esses procedimentos, ou esse procedimento proveniente em última análise da historiografia pragmática, é afetado por deficiências específicas. Para aprender determinado acontecimento, são apresentadas causas não incluídas nesse acontecimento. Essa linha de argumentação pode ser prolongada até o infinito. Não existe nenhum limite possível que possa, com clareza, ser apontado como início racionalmente comprovado, antes do qual outras razões não possam ser apontadas. Sem uma pré-qualificação teórica, tampouco existe uma fundamentação racional que justifique quais são as razões relevantes. Cada contexto de fundamentação possui potencialmente uma multiplicidade tão grande quanto a soma imaginada de todos os possíveis acontecimentos e suas conexões no passado. Quem, uma vez aceite a causalidade, não poderá fundamentar tudo, mas poderá apresentar tantas razões quanto queira para cada acontecimento. Já se percebe aqui uma segunda dificuldade. Assim como uma demonstração causal não pode demonstrar ou mostrar que uma razão é mais importante que outra, tampouco pode apontar que razões foram necessárias, obrigatórias ou mesmo suficientes para fazer com que isto ou aquilo ocorresse. Quando a causalidade é transformada em necessidade, chega-se a afirmações historicamente tautológicas. Apontar um acontecimento como necessário não significa outra coisa senão que sobre o mesmo acontecimento é feita uma afirmação duplicada. Não é que algo tenha acontecido porque tivesse que acontecer. Post hoc ergo propter hoc. Ou depois disso, portanto, por causa disso. Pode ser, mas não necessariamente. Por trás dessa segunda dificuldade já desponta uma terceira que não pode ser resolvida casualmente ou causalmente. Desde a crítica de Humboldt à história pragmática do iluminismo, um traço estrutural de toda a história tornou-se manifesto, a saber que em toda a conjuntura histórica está contido mais e ao mesmo tempo menos do que foi determinado pelo que aconteceu antes. É nisso, nessa capacidade de variação e transformação, que está contida sua surpreendente unicidade. Sem isso, conceitos correntes que acompanham o moderno conceito de história como progresso, regresso, desenvolvimento ou destino, careceria de qualquer significado. Com o axioma da unicidade, não estamos procurando dar vida nova à figura ou à individualidade histórica, pois qualquer história contém estruturas formais de retorno e repetibilidade, condições de longo prazo que ajudam a criar conjunturas semelhantes, entre as quais, como se sabe, está o terror. Mas o que é novo em cada história não se deixa aplicar casualmente ou causalmente. Toda explicação causal parte do fato de que um fenômeno decorre de outro, ou mesmo de fenômenos de outro tipo. Com isto, cria-se uma conexão que não precisa estar contida no fenômeno a ser explicado. Portanto, se quisermos compreender a unicidade de um acontecimento histórico, só podemos empregar as deduções causais subsidiariamente. Em uma formulação extremada, para ficarmos no âmbito de nosso exemplo,
O desempregado que em 1932 recebeu o auxílio-desemprego já não é idêntico ao homem das SA, nota da tradução, milícias nazistas, que após o 30 de janeiro tornou-se auxiliar de polícia e que talvez pertença também a uma tropa de assalto. Um voluntário de 1920 não se tornou diretor do campo de concentração por ter sido voluntário, depois desempregado e outras coisas mais. Em nenhum caso a história pode ser suficientemente apreendida preenchendo-se o tempo intermediário com um contexto de fundamentação causal. Por isso, é necessário que se proceda não apenas diacrônica, mas também sincronicamente, que se fundamente não apenas post-eventum ou pós-fato acontecido, mas que se mostre também in evento, no acontecer, o que aconteceu e como aconteceu. Pode-se pressupor, então, que a singularidade ou a unicidade se tornem particularmente claras, se bem que, com isto, evidentemente não se esteja dizendo que os fatores que condicionam um acontecimento sejam únicos. Uma tentativa nessa linha seria, por exemplo, interpretar o êxito de Hitler e suas consequências, a partir da suposta disposição sociológica do povo alemão no ano de 1933, nos sonhos descritos no início, mostramos onde ainda se pode, do ponto de vista antropológico ou social histórico, generalizar casos isolados e onde isto é inaceitável. Seguramente há necessidade de mais pesquisas aqui. De resto, é impossível se transferir ao diagnóstico social ou mesmo à análise histórica, nota 22, o instrumental psicanalítico da terapia individual, pois o sujeito que é submetido à terapia não pode ser definido como individualidade. E além disso, ele já pertence ao passado. Mesmo assim, o uso metafórico pode levar-nos adiante. Por exemplo, a fixação do povo alemão em seu Führer é descrita como um mecanismo de projeção. O aparente alívio contido na transferência da responsabilidade é analisado. O medo e a cegueira que provocam um processo irreversível são revelados. Uma vantagem de tais interpretações consiste em se poder tentar explicar um contexto de acontecimentos diretamente a partir de sua consumação. A estrutura antropológica das unidades de ação pode ser manifesta, pode-se mostrar como interagiram determinados comportamentos de grupos, organizações, partidos, estratos sociais e indivíduos que neles atuaram e sofreram, e como a partir dessa interação os acontecimentos ocorreram dessa forma e não de outra. Apesar das impressionantes tentativas empreendidas até agora, como por exemplo a de Bruno Bethlen, esses processos também acarretam desvantagens, que se comportam de forma complementar à análise diacrônica. Recorrer ao aspecto psicossomático de um contexto de acontecimento não admite nenhuma instância metodológica de controle, como fazem as explicações causais, que poderia nos ajudar a tentar uma contraprova. A credibilidade de uma interpretação depende totalmente da premissa teórica que reduz os acontecimentos às disposições íntimas dos participantes. É verdade que os acontecimentos são descritos assim como aconteceram, sendo interpretados por meio de categorias científicas que pretendem não ultrapassar o âmbito dos fenômenos descritos. Mas a consequência é que, ao decurso de determinadas formas de comportamento, eu tenho que atribuir uma obrigatoriedade que já não posso mais retirar metodicamente. Depois de saber que Frederico o Grande teve um pai despótico, que contra a sua vontade lhe impôs uma camisa de força militar, e que depois da morte do pai, em 1740, ele começou a Guerra da Silésia, é fácil dizer que o fator determinante a manifestar-se aqui foi um complexo paterno, que levou o jovem Frederico a apresentar ao pai, post-mortem, após a morte, a prova de sua própria dignidade, para desligar-se dele. O peso dessas interpretações não deve ser subestimado, mas do ponto de vista metodológico, nos encontramos aqui diante de uma argumentação que continua sendo irrefutável. Explicar fenômenos e acontecimentos externos por motivações internas significa supor que na faticidade passada está contida a necessidade interior de ter ocorrido assim. Com isto, foram descritos dois modelos de explicação e compreensão que conscientemente caracterizei com a antítese do diacrônico e do sincrônico. Em ambos os casos, a racionalização pelo historiador realiza-se de maneira diferente. Se o primeiro tipo, a fundamentação genético-causal, ex evento, ou pelo acontecer, jamais é suficiente, pode ser apontada também outras razões, sem que jamais um fenômeno histórico possa ser completamente explicado. Então, essa espécie de fundamentação se comprova como uma forma inconsciente de acaso.
Se a segunda espécie de fundamentação, a fundamentação in evento, ou no acontecer, parece suficiente por esgotar-se no fenômeno que se explica, ela, no entanto, incorre na suspeita de criar uma cega necessidade que nunca pode provar, porque algo aconteceu dessa e não daquela maneira. Bethlen optou veementemente por uma antropologia processual, que é como pode ser descrito seu procedimento de eliminar todas as explicações causais do passado como um jogo acadêmico. Não obstante, poucas frases mais adiante, ele procura justamente essas explicações para dar uma interpretação histórico-genética da constelação psicossomática na Alemanha em 1933 e nos anos seguintes, nota 23. Este lapso revela a necessidade de provas em que incorre todo aquele que adota unilateralmente a abordagem diacrônica. É preciso continuar aplicando os dois métodos, que se complementam mutuamente. Nota 24, tradução de Carlos Almeida Pereira.